Salve, salve galera! Um videozinho aqui rápido a respeito da Shop, que tem uns cupons aqui que startam vários horários, às 22 e às 23 horas. Ó, tô esperando aqui para startar às 22 horas, faltam 14 segundos. Muitas pessoas falam que não conseguem, mas a dica é usar PC. Olha, se eu tentar aqui agora, tá dando mensagem que não dá. Vamos lá, olha, faltam 4, 3, 2, vamos lá. Eu quero. Opa, esse deu certo, ó, resgatado. Vou tentar de baixo aqui, eu quero, ó, esse já não deu. O de cima eu consegui, olha só. Resgatou aqui. Então tem que ser rápido realmente, pessoal, usar um PC ou um notebook, porque via celular você perde bastante tempo. Então funciona, é só você aí ser rápido, usar um PC ou notebook, alguns segundinhos, 1, 2 segundos antes aí das 22, aqui no meu caso, antes das 22 horas. Tem uma próxima rodada de cupons da Shop às 23 horas. Tô deixando o link aí na descrição do vídeo para quem quiser tentar. Funciona, é muita gente tentando, mas se você for rápido você consegue como eu consegui. Valeu? Abração, galera, até o próximo vídeo e nos encontramos no YouTube. Fui!